3, 4, 5, 6, 7, bora, sem desistir. 8, 9, 20. De pé. Agachamento tradicional. Bora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Correndo, em dupla. Bora, correndo, para lá. Na minha contagem, saltar com o joelho no peito. Continua correndo. Sem parar, bora, correndo. 1, 2. Só um salto. 3, 4, 5. Pula com as duas pernas.1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Movimento mais amplo. 2, 3, 4, 5, 6,
7. Bora, sem desistir. Os dois pés no chão.